Alô, gente, canal Nosso Brasil. Olha só, coisa maravilhosa. Você que reclama da vida, reclama não. Olha só que papai do céu fez pra gente, ó. Levanta daí, vai à luta. Levanta dessa cama, vai à luta. Aí, ó. Papai do céu deixou pra gente. Isso aqui não é obra do homem, não. Isso é obra de Deus. O homem tenta fazer igual, mas perfeito igual Deus nunca. Só que coisa maravilhosa, você fica reclamando da vida. Reclamar de quê? Levanta e vai à luta. Tá bom? Só isso.